So why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Meus amores, como vocês sabem, a gente tá indo pra rancharia. Já faz horas que a gente tá na estrada. Agora a gente parou um pouco pra comer alguma coisa e pra ir no banheiro, pra me trocar a fralda da Laurinha. E aí eu decidi falar aqui um pouquinho com vocês. Faz tempo aí que eu sumi das redes sociais, sumi um pouco do canal. Esses vídeos que vocês viram aí no canal a gente já tinha gravado, porque a gente sempre tem alguns vídeos a mais, né, no canal. Então, por isso a gente postou pra vocês. E hoje eu vim aqui falar pra vocês um pouquinho de como que eu tô e do que tá acontecendo. Gente, eu tô bem. Hoje eu tô conformada, eu tô mais estável, assim, né? Mas esse final de semana e quinta-feira passada e sexta-feira eu fiquei muito ruim. Eu chorei muito, gente. Eu chorei tudo que eu tinha que chorar. Eu não podia tocar nesse assunto que eu já tava chorando. É por isso que eu nem gravei pra vocês, porque eu começava a falar, eu começava a chorar. Eu não conseguia falar sem chorar. E aí, por isso que eu pedi pro Reginaldo falar pra vocês o que tava acontecendo. Mas enfim, como você já sabe o que tá acontecendo com a minha mãe. Gente, ela não teve melhora nenhuma, mas também não teve piora, graças a Deus. Ela tá do mesmo jeito, ela não tá conseguindo fazer xixi, os médicos não internaram ela. Então, a minha intenção, eu tô indo lá pra rancharia pra ter uma atitude de levar ela nos médicos pra ver o que que eles fazem, pra eles me dar uma posição do que ela tem realmente, o que que vai fazer com ela. A gente precisa de uma resposta, sabe? Poxa, minha mãe, eu vou lutar com todas as minhas forças para ter uma resposta, para mim saber o que que tá acontecendo e o que vai acontecer com ela. Mas enfim, gente, eu vou para lá também por um motivo. Vocês não vão ver aqui no canal vídeo de mim chorando, eu chegando lá e vou chorar, vou fazer vídeo de desabafo, vou fazer vídeo chorando. Não vai ter, gente. Tudo que eu tinha pra chorar, eu já chorei. E eu não quero passar essa tristeza pra minha mãe, eu quero chegar lá com energias boas. Eu quero passar essa energia boa pra ela, eu quero passar carinho pra ela e eu quero cuidar dela. Eu quero poder cuidar dela, eu quero poder cozinhar pra ela, fazer receitinhas pra ela saudáveis, sabe? Eu quero que ela curta a Laurinha o máximo que ela puder. Eu quero curtir ela, gente, o máximo que eu puder. Porque eu não sei quanto tempo a minha mãe vai durar. Eu não sei se vai ser uma semana, se vai ser um mês, se vai ser um ano. Eu não sei se vai ser a última vez que eu vou ver ela, se vai ser agora. Por isso, então, eu quero curtir cada momento. E eu já quero deixar bem claro pra vocês que os próximos vídeos vai ser com vídeos bons, sabe? Vocês vão ver eu cuidando da minha mãezinha, vocês vão ver eu levando ela pra passear, levando ela pra se distrair. Mesmo ela estando ruim, eu quero que ela fique feliz nesses dias que eu estou lá com ela, entendeu? Eu quero que ela fique feliz de eu estar lá, de eu estar cuidando dela, de eu estar levando ela pra passear, entendeu? Então é isso, gente. Eu não tava conseguindo dormir direito, sabe? Eu tava muito mal, tentando refletir o que que eu ia fazer lá em rancharia pra tentar mudar essa situação. Então eu planejei tudo isso, sabe? Eu quero ver minha mãe sorrindo, sabe? Eu quero ver minha mãe feliz. Então eu vou fazer de tudo que eu posso pra distrair ela, pra ela curtir a Laurinha o máximo que ela conseguir. E por isso que a Laurinha vai, a gente vai ficar lá na casa da minha mãe, a gente vai dormir lá todos os dias, que é pra ela curtir o máximo a Laurinha e eu poder cuidar dela o máximo também, tá bom, gente? Então a gente vai... Quando chegar lá, eu não sei se vou filmar ainda hoje pra vocês, que a gente tá bem cansado, gente, a viagem é muito longa. A gente vai rodar aí 16 horas de carro. Então eu não sei se vou conseguir filmar ainda hoje pra vocês, mas se der eu vou filmar, eu vou mostrar minha mãe, eu vou mostrar minha avó. E vocês vão acompanhar tudinho, porque vocês também fazem parte da minha família. Eu sou muito grata por todo o carinho de vocês. Eu sumi das redes sociais e do canal, mas eu tava lendo todas as mensagens que vocês mandaram de carinho, de amor, de oração, de fé, gente. Muito obrigada mesmo, vocês são incríveis, vocês são da nossa família. Eu tenho certeza que quando eu chegar lá, eu também vou ler todas essas mensagens de amor pra minha mãe, pra ela sentir o amor e sentir o carinho de vocês, tá bom? Muito obrigada mesmo e até mais tarde, então. Bom dia, meus amores! Gente, agora eu venho aqui explicar pra vocês o que que aconteceu. Ontem a gente chegou de viagem, já era de madrugada, a gente tava muito cansado, então a gente foi dormir. Só que assim, ó, quando a gente chegou, meus amores, infelizmente a gente não chegou a tempo. A minha irmã teve que levar a minha mãe pro hospital lá em São Paulo pra fazer alguns exames. Só que assim, ó, ela foi lá pra São Paulo pra fazer esses exames, que eram uns exames meio de urgência, pra ela reunir todos esses exames pra levar pra médica dela, que é a médica do fígado, gente. Dia 11 de novembro, ela tem uma consulta lá em São Paulo também, com a médica do fígado. A médica do fígado, gente, é responsável por tudo nela, porque como ela tem a cirrose, ela não pode fazer nada antes de consultar
essa médica do fígado. Ou seja, quando ela descobriu esses nódulos, que foi semana passada, nenhum médico quis mexer, nenhum médico quis internar ela, eles não quiseram fazer nada por conta disso, porque é a médica do fígado que tem que autorizar alguma coisa. Então, ontem ela foi pra São Paulo, e aí lá eles vão fazer os últimos exames pra reunir todos esses exames e levar pra médica dia 11. E aí a médica dia 11 vai ver e vai dar um veredito sobre isso, meus amores. Ou vai internar ela, ou a médica vai falar o que dá pra fazer. Se dá pra fazer alguma coisa ou se não dá pra fazer nada. Ou seja, a gente tá aflito esperando a notícia dessa médica do dia 11. E aí, então, com isso, meus amores, eu não vi a minha mãe ainda. Estou aflita querendo ver ela, querendo abraçar ela. Só que, assim, eu perguntei pra minha irmã, eu tava conversando com ela pelo WhatsApp, e ela me disse que eles vão chegar hoje à noite, segunda-feira, hoje à noite. E aí, então, eu tô aqui esperando. Só que aí, agora, eu queria falar pra vocês uma coisa. A minha avó, ela me falou como que a mãe tá. Graças a Deus, gente, Deus é muito bom, ela tá melhor. Ela não tava conseguindo fazer xixi, ela já tava fazendo... Já fazia uma semana que ela tava fazendo xixi muito pouquinho. E aí, agora, ela voltou a fazer xixi um pouquinho melhor. Não está normal como a gente, mas tá melhor do que estava, graças a Deus. E aí, então, o que tá mais preocupando a gente agora, então, é os nódulos, porque a gente não tem resposta, a gente não sabe se esses nódulos são benignos ou malignos. Tem que fazer biópsia pra saber se esse nódulo é maligno ou benigno, só que a gente vai ter que esperar. Vamos ter que confiar em Deus e esperar. E aí, então, agora, o que eu vou fazer, gente? A gente tá aqui na casa da minha mãe, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Que aqui, ó, é assim, ó. A casa da minha mãe. Então, agora, eu vou ter que fazer umas mudanças aqui, o Reginaldo, pra Laurinha ficar segura aqui. Por quê? Como ela não é acostumada a ter criança em casa, tem muita coisa embaixo que é perigoso pra Laurinha. Como, por exemplo, aqueles porta-retrato ali, gente. É cheio de porta-retrato aqui, ó. Tudo de vidro. E aí não pode ficar aqui por conta da Laurinha. E aqui também, ó, tá o computador. A gente vai ter que dar uma limpada aqui. Enquanto a minha mãe não chega, eu vou dar uma limpada e vou dar uma arrumada pra ficar tudo organizadinho pra quando ela chegar e pra ficar mais fácil também pra Laurinha. Eu trouxe alguns brinquedos, ó, trouxe a mesinha dela, a cadeirinha dela, então eu quero deixar tudo organizadinho aqui pra Laurinha poder brincar. Agora eu vou lá fora mostrar pra vocês o que que a Laurinha tá fazendo com o Reginaldo, vou apresentar pra vocês então minha avó também. Agora então vamos apresentar pra vocês a minha avó. Dá oi, vó. Oi, vó. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, eu vou apresentar ela pra vocês, porque tem gente, tem muita gente nova no canal, talvez não conheça, mas eu já mostrei em vários vídeos, né? Já. Então, pra quem não conhece, tô apresentando pra vocês. E aí, a dona Laura está aqui, ó, aprontando com o pai dela. O que, que vocês estão fazendo? Oi, irmão. Ele tá brincando com água. Gente, olha só essa criança no interior, o que que ela não faz? Ela toda feliz, né? Olha a alegria dela. Ó, filha, brinca. Joga, joga. Tá calor, gente. Aqui é muito calor. Daqui a pouco eu vou tirar essa roupa dela. Não, né? É porque eu coloquei de manhã essa roupa nela, mas agora o sol já tá quente, ó, e ela tá brincando com a água. Você tá brincando, minha flor? E agora, moço, vai me ajudar lá a dar uma arrumada lá? Vamos, bora. Vamos trocar a roupa da Laurinha, dar um banhozinho nela e aí eu vou embarcar na faxina. Vamos dar um talento naquela casa? Vamos. Então tá bom. Então. Depois a gente dá um talento na sua casa também, dona Carlinda. Tá bom. Finding hidden caves, all the wet stones.
by the ocean waves. It's a night to stay up late. Things we have to do can wait. We've got catching up to do. There's a glow about you. This is a perfect night to catch a cold. Turn the full length on the North Shore. Stay up for the summer, make a wish. There is no way we'll be forgetting. Listen to old songs and headphones. Don't wanna wake up tomorrow. I know a place where you like to go. You love the view from up there, I know. Acabamos, gente, aqui de organizar um pouquinho aqui a casa da minha mãe. Tirei tudo que era perigoso pra Lolinha ali, que era de vidro, coloquei pra cima e coloquei os brinquedinhos dela pra baixo pra ela ficar bem à vontade, né, amor? E uma coisa que eu queria falar pra vocês, que eu acho que vocês perceberam aí no vídeo da faxina, é que a pintura aqui da casa da minha mãe, gente, tá descascando, tá bem judiada, tá com essa cor forte que minha mãe não gosta, que na verdade quem pintou assim de azul foi meu pai há muitos anos atrás. E a minha mãe sempre quis pintar a casa toda de branco, sabe? Pra ficar tudo clarinho, tudo limpinho. Bonito, né, gente? Porque a pintura tá muito judiada, tá muito descascada. E aí, o Reginaldo, a gente tava conversando, né, amor? O que a gente vai fazer? Fala, pessoal. Eu vou dar um talento nessa casa aqui, gente. Eu quero fazer o quê? Nesses mínimos detalhes que faz a felicidade de uma pessoa. Eu vou comprar tinta hoje, vou comprar massa, vou comprar tudo que precisa pra pintar, entendeu? E eu vou pintar essa casa aqui toda de branco, vou deixar a sala da dona Sônia bonita. É, mas o que tá mais judiado é a sala e a cozinha. A cozinha e a sala que tá descascando, entendeu? Tá caindo reboco tudo. Então eu vou ter que dar um talento. E eu vou dar um talento aqui, vou deixar lindo. Sim. E vocês vão acompanhar tudo isso com a gente. Mas vai ser num próximo vídeo, que nesse vídeo não vai acabar. É, não, esse é amanhã. Amanhã, amanhã que ele vai pintar, amanhã... então vai ficar no próximo vídeo. E uma coisa, gente, eu tenho certeza que minha mãe vai ficar super feliz com essa nossa atitude, né, que a gente vai fazer. E outra coisa que eu queria falar pra vocês aqui rapidinho, que me deixou animada, tipo, vocês podem ver que agora a gente tá mais animado. A minha avó falou, gente, que quando eu liguei pra ela e eu avisei pra ela que a gente ia vir pra cá, disse que, gente, ela tava deitada na cama já fazia dias. Ela se animou de um jeito. Tomou, ela levantou da cama. Tomou banho, fez chapinha. Pediu pra minha irmã fazer o cabelo dela, pra ela ficar bonita. Ela ficou toda animada porque a Laurinha ia vir. É, diz que até ela deu uma ajeitada na casa pra receber a Laurinha. E outra coisa, meus amores, antes de vocês perguntar, a minha avó, que eu falo de mãe, entendeu? Ela tá na casa da minha mãe de sangue, entendeu? Que é aqui do lado. É, peraí. Entendeu? A Cissa, ela veio com a gente de Santa Catarina de carro junto com a gente. Só que quando chegou aqui, ela ficou na casa da Rosa, que é a mãe dele, que mora aqui em Rancharia, só que em outro bairro. Então ela tá na casa da mãe dele. Porque a gente tá dormindo no chão aqui, entendeu? Então, lá ela tá dormindo no quarto e, tipo... Tem um espacinho pra ela lá. É, tem meu irmão, entendeu? Tem o Igor, tem um outro irmão meu, então... Ela pode ficar lá, tudo, e também a gente tá indo lá ver ela, tá bom? Claro, a gente vai lá, toda noite a gente vai lá, porque tem que levar a Laurinha também pra eles verem. Pra minha mãe ver, entendeu? Pro meu irmão, o Igor. O Igor também já tá trabalhando numa academia, a gente, tá tudo bem, graças a Deus. Todo esse tempo que a gente vai ficar aqui, a gente vai mostrar eles mostrar pra vocês também. Vai mostrar tudo pra vocês, né? Vamos filmar lá na casa da mãe dele, todo mundo pra vocês também. E é isso, gente. E eu tô muito feliz por fazer aquilo que eu sei fazer, entendeu? Eu sei minha vida toda não, mas uns 12 anos pintando e fazendo acabamento. E não custa nada eu fazer essa pintura pra Sônia e fazer ela feliz, entendeu? E aí, gente, agora então a gente vai descansar um pouquinho, a Laurinha tá dormindo, a gente vai ficar aqui descansando um pouquinho. A hora que a Laurinha acordar, aí... A gente vai esperar minha mãe chegar, que eu tô ansiosa pra dar aquele abraço nela apertado. E aí, assim que ela chegar, a gente volta pra filmar pra vocês, pra apresentar ela pra vocês, pra quem ainda não conhece, tá bom? Bom dia, meus amores! Gente, ontem, quando minha mãe chegou, eu não gravei ela pra vocês, porque ela chegou já era de madrugada, tava muito tarde, então ela foi descansar, por isso que eu não filmei. Mas a gente já levantou aqui agora bem cedo pra me mostrar ela pra vocês, porque eu já tava louca pra conseguir mostrar pra vocês, ó. Essa aqui é minha mãe, gente, meu amor da minha vida. Ela quer agradecer o carinho de todos vocês. Eu agradeço a todos vocês pelo carinho, pelas orações, por tudo que vocês fizeram, né? Pelo carinho que
Por tudo, né, gente? Porque eu li todas as mensagens pra ela, eu li bastante. Muito obrigado por orarem por mim. E muito obrigado. E eu não tô muito bem, né? Não tô conseguindo nem falar direito. Mas eu amo todos vocês e agradeço muito. E um abraço para todos. E é isso, gente. É como vocês mesmos percebem que ela não tá bem, entendeu? Graças a Deus ela melhorou um pouco do que ela tava. Mas ela ainda não tá bem, gente. É por isso que a gente tá preocupado, a gente tá atrás de respostas médicas, né? A gente vai ter que esperar essa consulta aí do dia 11 pra gente saber o que que vai fazer com o caso dela. Mas eu queria falar, mostrar aqui pra vocês. Levanta aqui, mãe, rapidinho. Queria mostrar pra vocês, ó, como que ela tá inchada. E aqui, ó, o inchaço da barriga dela, ó. Esse inchaço da barriga dela é por conta do fígado, que é da cirrose. Então, quem sabe aí um pouco sobre essa doença que é a cirrose, sabe que a barriga fica grande assim, ó. Então, toda essa barriga grande é por causa da cirrose. E assim, gente, ó, ela tá toda inchada, com os pés inchados. Olha só o pé dela. O pé inchado, as pernas inchadas. E esse inchaço das pernas e dos pés, ó, do braço, gente, tudo, ela tá toda inchada aqui, o pescoço, já é por conta do rim, eu acho. Porque como você não liberou o líquido, né? Porque você ficou muito tempo sem fazer xixi, aí o seu corpo não liberou o líquido. Então, por isso que inchou os pés, gente. Olha isso, como que tá o pé dela. E essa madrugada também, ela vomitou a madrugada toda. Não sei se foi por conta da viagem, que acabou abalando mais. Senta aqui, pode sentar. Então é isso, meus amores, eu queria só mostrar pra vocês, graças a Deus eu tô aqui do lado dela pra ajudar ela agora, pra apoiar ela nesse momento, e então é isso, e agora nos próximos vídeos eu quero mostrar pra vocês só coisas boas, a gente curtindo, né, mãe? Uhum. Por mais que ela não esteja bem ainda, mas eu quero deixar ela bastante feliz nesses últimos dias, tá bom, meus amores? Então, ó, um super beijo pra vocês, fiquem com Deus, tá bom? E até o próximo vídeo, manda um beijo pra eles. Beijo.